E aí minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Josiane do canal Josiane Crochê, tá? Me perdoem se o áudio ficar baixo, mas eu tentei com o fone e dava um atrasozinho na voz, então vai ter que ser dessa forma mesmo. Então olha, quero agradecer a todos vocês que vem me mandando mensagens, tá? É, dando testemunho. Me desejando uma feliz recuperação da minha cirurgia, que eu fiz uma cirurgia de mama, tá? Na mama esquerda. Então, só tenho que agradecer a vocês, tá certo? Pra quem não me conhece, é novo aqui no canal, eu sou Josiane, do canal Josiane Crochê. E hoje trago pra vocês o vídeo mais esperado do mês, que é a produção. Então, vou mostrar pra vocês todas as peças que eu consegui fazer ao longo do mês antes. Da minha cirurgia, tá certo? Vou mostrar bem direitinho pra vocês. Tenham paciência, tá? Eu não movimento muito o braço ainda, então eu vou mostrar bem devagar, tá certo? Olha, vou começar mostrando pra vocês esse joguinho de cozinha, de tapete de cozinha que eu achei maravilhoso, muito perfeito. Foi feito dois tapetinhos menores e o grande. Achei muito lindo, minha gente, essa cor. muito perfeito esse daqui ele ficou com um metro tá esse maior então cento reais o joguinho muito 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 maravilhoso nessa cor fiz também outro joguinho esse é um tamanho maior eu gosto de fazer grande os meus tapetes mas tem algumas pessoas que gostam dele menor, então eu tenho que fazer alguns tamanhos maiores e outros menores. Então, olha, esse joguinho no degradê de azul, também de cozinha, tá? Então, foram dois tapetes pequenos e um grande. Esse ficou com um metro. E 26 ficou bem grandão. Também cento vinte reais, tá certo? Então fiz dois joguinhos de cozinha. Fiz alguns tapetinhos com sobrinhas de barbante, ó. Esse no marrom, no rosa e no cru, com o lacinho. Esse daqui, ó, no cru e no laranja. Normalmente eu vendo esses avulsos por R$ 25, R$ reais, tá certo? Fiz também, ó, um porta pan... um porta papel higiênico que estava faltando para um joguinho de 25 reais. Fiz, olha, um tapetão, gente. Esse aqui, ficou maravilhoso nessa cor, na cor melancia, ó. Tá vendo? Bem grandão. Ele ficou com um metro e trinta Tá certo? Normalmente eu vendo desse tamanho por cento e reais. Tá certo? Levou um cone de linha do grande. Fiz também um maravilhoso no cru. Ó. É aquele... Tapetão espiral que faz o maior sucesso, muito lindo. Esse eu não tô com coragem de vender, tá? Minha gente, que eu achei ele tão lindo que eu acho que eu vou ficar pra mim. Eu mereço, né? Trabalho tanto. Fiz também, ó, um tapetinho de sobrinhas, do peludinho, bem fofinho, ó, e ficou bem grande também. Vendo normalmente por 20, 25 reais. fiz também, ó. Esse caminho de mesa que tem vídeo aula maravilhoso tá fazendo maior sucesso. Fiz no vermelho também, ó. Eu fiz um grande no branco. Esse daqui, eu ainda vou colar a florzinha. Tem gente que gosta com a florzinha, tem gente que não gosta. Mas eu acho que pra mim finalizar ele, eu vou estar colocando a florzinha, que é essa daqui, ó. Tá? Pra ficar bem bonito. Essa florzinha aqui tem a videoaula no canal, tá, minha gente? Fica bem bonita depois de colada. Então, tem a videoaula no canal. Se vocês quiserem estar fazendo, tá bom? Então, essas foram todas as peças que eu consegui fazer esse mês. Não foram muitas, como nos outros meses, mas por motivos maiores não deu para fazer mais peças, né? Ainda estou em recuperação da minha cirurgia, tem poucos dias. Mas quero agradecer a todos vocês, tá? Que vem me acompanhando e desde já espero que todos estejam bem e que Deus possa estar abençoando cada um de vocês. Então, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.